Meus irmãos e minhas irmãs, mais um vídeo aqui hoje para o YouTube. O título do vídeo de hoje é Mágica do Anel e a Vareta. Fica comigo nesse vídeo aqui hoje, meus irmãos, para você aprender a fazer mais uma. Essa eu não tenho no meu canal ainda não. Tá tudo preparado, vou fazer e vou ensinar. Viu, meus irmãos? Também vou mandar um abraço para o nosso irmão DJ Lowes. DJ Lowes, lá em Aparecida do Norte, São Paulo. Vai meu abraço aqui hoje. Tá aqui, meus irmãos, um anel e uma varetinha de espetar carne. Eu pintei ela para ficar mais bonitinha. E essa cachetinha aqui também eu pintei ela com spray dourado. E coloquei aqui. Este é meu brinquedo. Viu, meus irmãos? Vou fazer essa brincadeira. Tem um segredo nessa vareta e nesse anel. E você vai descobrir. Mas não faça por malandragem, não, meus irmãos. Faça apenas para brincar com seus parentes, com os amigos e com a criançada. Viu, meus irmãos? Tá aqui, ó. Vou tirar, vou fazer e vou ensinar. Tá aqui, ó. Uma cachetinha. Desse lado aqui tem um buraco. E desse outro lado tem um buraquinho também, ó. O fundo normal. E aqui é uma tampa. Tem uma tampa, vou colocar essa tampa, vou fazer e você vai ver o segredo que tem nessa caixa aqui. Tá aqui o espeto e eu vou passar esse anel já já, viu, meus irmãos? Vou passar esse espeto aqui, ó, e você vai ver o segredo que tem nessa caixa aqui, meus irmãos, ó. Ó, atravessou de um lado pro outro, ó. Ó, pode reparar que tá atravessado mesmo, ó. Vamos jogar esse anel aqui para ver o que vai dar. E eu vou voltar explicando para você, meus irmãos, que aqui de mágica não tem nada. De trás de cada mágica existe um truque, viu, meus irmãos? Para enganar as pessoas. Mas no meu canal você aprende para se livrar dos golpistas. Aqui é o seguinte, ó. Ó, presta atenção, ó. Ó, presta atenção que não tem mais nada na mão. Somente esse anel, ó. Ó. Num passe de mágica, vamos ver o que aconteceu com esse anel. Que de mágica não tem nada. É um truque que será revelado do meu canal. Vamos tirar a tampa para ver o que que aconteceu, meus irmãos. Ó, vou puxar mais para lá, do lado aqui, porque fica escuro aqui na hora que eu puxo. Olha, ó, o anel. O que que aconteceu com o anel? Ó, mas como esse anel veio parar aqui? Se o espeto tava aqui em cima, separado, e o anel também. Aí, ó. Esse é o meu brinquedo. Mais uma brincadeira e um segredo que será revelado comigo aqui agora para você fazer apenas para brincar. Com os parentes, com os amigos, com a criançada, viu, meus irmãos? Antes de eu revelar esse segredo aqui, meus irmãos, quero falar para cada um que não está inscrito no canal ainda, inscreva no canal, deixa a lista de inscritos aberta e comenta nos vídeos. Para você participar dos sorteios. Todo o último sábado do mês, eu dou o número da sorte para cada um para concorrer pela Loteria Federal, os prêmios do meu canal. Meu canal já teve 26 canais ganhadores, somando R$ 4.010 sorteado. 4.010. E às vezes eu dou prêmios até sem sorteio, por merecimento. Se eu ver como que está no meu canal. Tem vários canais aí, meus irmãos, que merece. E logo, logo, se não ganhar por sorteio, eu faço doações. Viu, meus irmãos? Tem o nosso irmão JA, lá de Feira de Santana. Tem o nosso irmão Fábio Big, Fábio Lana, Marcos Santos, Marcos da Bahia. Tem o nosso irmão lá de Jequié, na Bahia. Tem o nosso Jocenando do Pernambuco.
Entendeu, meus irmãos? Eu acho que é Jocenando mesmo. Mas tem vários outros. Nosso irmão José Alex Alves, o Levita. Tem muitos que estão acompanhando o meu canal. Nossa irmã Rezenilde, que merece ganhar no meu canal e logo, logo. Nossa irmã Luana também. E tem vários que eu não estou falando o nome aqui, mas são merecedores porque está acompanhando o canal de verdade. Viu, meus irmãos? Como é que funciona esse segredo aqui, meus irmãos? Ó, olha, esse anel ficou... E essa tampa aqui? O segredo está aqui ou está na tampa? Eu acho, meus irmãos, que o segredo... Ó, vou colocar aqui para você ver. Vou tirar, ó, normal, o anel. Se você fizer isso aqui, ó. E jogar, não vai passar. Então, aonde que tá o segredo? O segredo tá aqui, meus irmãos, ó. Vou ensinar você a fazer essa brincadeira aqui. Vou mostrar o segredo. Aqui, ó. Uma cachetinha sem a cobertura. Tipo uma casinha com a porta sem cobertura. Aqui tem a entradinha aqui, ó. Para essa caixinha aqui passar para lá e para cá, ó. Ó. Ela encaixa aqui, ó. Aí a hora que eu tiro aqui, meus irmãos, ó. Aonde que está o segredo? O segredo tá aqui, ó. São dois anéis. Dois anéis, meus irmãos, ó. Esse daqui, você faz aqui, ó. Você corta um pedacinho de papelão. Eu passei aqui com a fita isolante. Você pode passar com durex também. E aqui você vai cortar uma linhazinha para ela não deitar. Para não derrubar o anel que cair aqui. Entendeu, meus irmãos? Olha como é que é fácil, ó. Tem um cordãozinho aqui, ó, para segurar aqui, ó. Aí você vem e coloca aqui, ó. Aí você colocou aqui, ó. Aí você coloca essa daqui. Aí você veio e colocou aqui, ó. Ó. E essa daqui continua aqui. Mas aquela ali tá preparada já. Aí eu venho com o espeto e repara que eu vou passar o espeto dentro da aliança. Ela vai ficar espetada, ó. Ó. A aliança ficou espetada. Então, de mágica, aqui não tem nada. Mais um segredo que está sendo revelado. Aí tá aqui, ó. Ninguém vê. Eu peguei essa daqui, faço de conta que vai passar na vareta. Mas não vai não, meus irmãos. Ela vai segurar naquela chapetinha ali. Aí eu venho e faço de conta que joguei, ó. Joguei mesmo. Joguei mesmo. Onde é que ela ficou aí, ó. Entendeu, meus irmãos? Aí eu venho, arribo aqui, ó. Quando eu arribar a tampa aqui, ó. Essa daqui é a que tava aqui. E essa daqui é a que eu joguei. Então, de mágica aqui não tem nada. É apenas mais um truque que está sendo revelado do meu canal. Para que ninguém venha cair na onda dos malandros, meus irmãos. Se você também quiser ficar livre de todo tipo de golpe, vai na minha playlist aí acima. Jogos, roubos, golpe e muito mais. Lá tem jogo de tampinha, tem de baralho, lá tem jogo de bingo. Tem de tudo, meus irmãos. Para você ficar livre da garra dos malandros. Muito fácil de fazer essa brincadeira, mas não faça por malandragem não, meus irmãos. Faça apenas para brincar com seus parentes, com os amigos e com a criançada. Eles gostam muito. Viu, meus irmãos? Então, se você quiser participar para receber uma doação também do meu canal, basta estar inscrito no canal, lista de inscrita aberta e comentar nos meus vídeos. Viu, meus irmãos? Todo último domingo do mês tem prêmios. A metade do salário é dividido todo mês.
Já foi R$4.010 sorteado, 26 canais já ganhadores. É isso aí por hoje. Um abraço a todos e até o próximo vídeo.